Em pouco mais de 100 dias na função, o diretor-presidente da Prodan tem sido alvo de críticas de oposição na internet e também pelo excessivo número de viagens que tem feito desde que assumiu o cargo. Juliano Couto tem detalhes dessa história. É isso mesmo, o diretor-presidente João Guilherme está em mais uma viagem agora para a Letônia, onde participa de uma conferência. E as informações que a gente tem aqui em pouco mais de 100 dias na função, o João Guilherme já virou alvo de memes que circulam na internet devido ao excesso de viagens que realizou desde que assumiu o cargo. A Prodan teria aí problemas para pagar a folha salarial e só nesta viagem a Riga, capital da Letônia, João Guilherme teria direito ao equivalente a 5 mil euros. Os próprios diretores já mostraram aí que a empresa está compactando sua infraestrutura, reduzindo custos e otimizando o uso dos recursos por meio de migração de sistemas críticos, como trânsito e folha de pagamento. Até mesmo a parte de matrículas dos alunos também passou por mudança. Num único dia, cerca de 80 mil alunos conseguiram se matricular. Mas a modernização e a forma de economizar podem ficar comprometidas devido a esses gastos com as viagens, que inclusive são alvos de críticas por parte da oposição. Volto ao estúdio. Obrigado, Juliano. Olha, em nota, a Prodan informou que todas as viagens feitas pela diretoria são para participar de reuniões de entidades de classe e eventos sobre tecnologia e que os gastos com diárias e passagens seguem procedimentos internos do órgão e são justificados mediante a apresentação de relatórios. O presidente Jair Bolsonaro entregou na Câmara dos Deputados um projeto de lei que altera trechos do Código de Trânsito Brasileiro. A repórter Bárbara Mitoso explica que alterações são essas. O presidente Jair Bolsonaro apresentou à Câmara dos Deputados um projeto de lei que altera regras para a Carteira Nacional de Habilitação. Entre elas está o acúmulo de pontos em um ano de 20 para 40 para que motoristas percam a habilitação. Também prevê a ampliação da validade da carteira de motorista de 5 para 10 anos, além do fim da exigência de exame toxicológico para motoristas profissionais. Também retira dos departamentos de trânsito a exigência de credenciar clínicas para emitirem o atestado de saúde para a renovação da CNH. Volto com você no estúdio. Obrigado, Bárbara. E na tarde de hoje foi realizada na Câmara Municipal de Manaus a última das três audiências públicas para a regulamentação de motoristas de aplicativos. Cerca de 30 emendas foram apresentadas pelos vereadores e agora estão sob análise da Comissão de Constituição e Justiça. O resultado do projeto deve ser apresentado até o fim desse mês. E olha essa notícia, algumas espécies de peixes amazônicos podem simplesmente desaparecer. O alerta foi dado por pesquisadores que apontaram o pirarucu, o tambaqui, o aruanã e o jaraqui como as espécies da Amazônia com maior risco de extinção. Pescadores de pelo menos 30 municípios do Amazonas têm enfrentado problemas com a redução de cardumes de peixes em localidades com grande atividade de pesca. Isso tem causado preocupação, principalmente com a possível extinção de algumas espécies. É o caso do tambaqui, a espécie pouco encontrada por pescadores. O que hoje é consumido em Manaus vem de outros estados ou de tanques de piscicultura. De acordo com especialistas, o tambaqui pode desaparecer dos rios da região. Nós queremos que tenha preservação das espécies, para continuar tendo as populações dessas espécies, para ter as nossas futuras garantia dos nossos postos de trabalho e ter também alimentação para os nossos filhos, para o consumidor final que está lá na ponta. Este pescador é de novo Aripuanã, no interior do Amazonas. Ele conta que no Rio Madeira, o tambaqui, o pacu e a sardinha estão escassos. São os peixes de mais comercialização, que mais é comercializado, que tem o maior valor comercial, então tá escasso. Problema semelhante está acontecendo com outro peixe bastante típico da região, o jaraqui. Segundo os pesquisadores da Universidade Federal do Amazonas, a espécie está cada vez menor, resultado da pesca em grande quantidade, que acaba obrigando os peixes a se reproduzirem cada vez mais cedo. Tem um impacto na renda do pescador, na formação da sua renda, que vai ter que substituir ao longo do tempo as espécies anteriormente mais valiosas por espécies de menos valor comercial. O levantamento da situação atual e propostas discutidas durante o encontro serão encaminhados ao Ministério da Agricultura.
Situação realmente muito grave. A gente espera que algo possa ser colocado em prática aí e resolva essa situação. Não pode ficar assim. E veja no próximo bloco, qualidade do ar aqui de Manaus é um dos piores do Brasil. Poluição afeta o clima amazônico e a biodiversidade de todo o país. É depois do intervalo.